Nós estamos trabalhando é, para cumprir o prazo, né? No dia, na terça-feira que vem, mandar para o Congresso Nacional avaliar o relatório e votar. É, por que nós queremos fazer isso? Desde o início eu tenho dito que o país está numa movimentação é, e com muito comprometimento de que essa crise tem alguns gargalos que tem ter superado. O orçamento é uma peça que impede. É que você tome determinada decisão, você tem que dar visibilidade ao governo e nós precisamos votar o orçamento da União. Queremos fazer isso no prazo certo, no prazo justo.